Aí está. Já Estás está a aí? streamar? Já foi banido o Ezreal, o Jax e a Vi. Obrigado pelo suporte. Não percebi o que é que disseste. O que é que Já perguntaste? está-se a streamar? Ah, já. Ok. Então, boas noites, maltinha. É Está verdade, tudo pronto para o último jogo do grupo A? É o grupo A, não é verdade. É verdade. É é? A1. Grupo 1. Qualquer coisa É desse uma género. cena dessas, man. Exato. Whatever. Yeah, É o mas grupo fraquinho, vá. o quê? Não, concordo. Pô. É o grupo que não tem jogos de 2 horas, não é? É verdade, sim, senhora. Portanto, prevemos mais um jogo de 20 minutos. Só Por quero aí. chegar aqui e ver como é que é e está a andar. Má Vou ir embora dormir. nada, má nada. Porque amanhã trabalha-se. Vai-se lá, pelo menos, vá. Saudades desses tempos. Ah, E a coisa pessoal. também levou rework, está muito fixe. Quem? Como é que ela se chama? Elise? Não. Elise, não. Mas é. É uma gaja também lá de roxa. Sindra. Não. Sindra tá gaja roxa? Epá, assim uma com o cabelo vermelho. Como é que ela se chama, meu? Não é Sindra. Ou é Sindra? Se calhar é Sindra, Ao eu estou a menos, fazer confusão. se passares aí com o rato em Não dá, cima, meu. dá Não para ver. aparece o nome. Ah, é a Diana, não? Não, Diana, não é roxa. Bem, Não, whatever. Por acaso aquela é que está ao roxa. lado da Elise? Pronto, então é. É que eu estava a dizer, cara, essas. Bem, é assim. Já temos dois. Já... Bitocha de Warwick, não estava nada à espera. Mais 900. E Escolho o picar o Darius. Darius. O Vitocha? Eu Oh, não meu percebo. Deus! Eu não percebo porque é que o pessoal escolhe o top em primeiro lugar. Não percebes? Não, Porque porque o top. top normalmente são aqueles tanques que, pá, não interessa muito levar em counter porque eles só querem ficar lá a farmar e depois Pois, ficarem também é muito a verdade. tanques e depois fazerem teleporte para os objetivos. Também é É por verdade. causa disso. Enquanto o mid. Mas se eles iam picar a Darius top, não deviam ter dado ban ao Nasus. Porque o Darius é counter do Nasus. É, bem visto, é capaz. Epá, não percebo porque é que não escolhem o time contra o Nasus. Pois. Capitão de time. Ainda por cima, o time pode ser tanque. Pá, eu. Previsões é pelo número de skins. Quem levar mais skins Ah, ganha. mas isso é a regra de Como ouro. é óbvio, como é óbvio. Toda a gente sabe isso. Só o Oblivion é que não acredita, mas pronto. Um gajo diz logo no chat, ele diz que não. Depois um gajo Um diz que vai perder, Kog'Maw ADC. Isto vai ser ele diz que não. interessante. Ah? Kog'Maw ADC vai ser interessante. Última vez que cheguei contra um Kog'Maw desse, ele veio um rei, pá, Pois, chego. lá está. Aquele. Começa a Ou não? cuspir, Ah, parece que não esteve a sei se foi fumar no meu jogo, desenfreadamente. se foi no outro jogo, por acaso. E então, o que é que temos aqui mais? Portanto, No Ninja top. Madara de Jinx, ou seja, não é o main dele, mas como mais uma vez lhe baniram o Ezreal, Mas o Ninja Madara não vai para o top? não me parece, meu caro. Tendo em conta a pick, ele tem top e ADC, portanto, pá. Então, se calhar, vai o Mas Dbert não me para o quero mid. comprometer. Não me Pois. quero comprometer porque isto é sempre complicado. E temos um Braum suporte. Temos um ADC Kog'Maw. Akali. A Irelia, perdão. O timoneiro Irelia. Ok. Acho que sim. Tem tudo para ser interessante o jogo até agora. Se eles despachassem, eu escolher a porcaria dos Champions. Era mais engraçado, sim, Era mas. um Ah, bocado. mas isso é para. Ah, pronto, eu estou aqui a fazer um joguinho de FIFA enquanto. Fazes Isto bem, fazes bem, meu. demora Isto. tanto tempo. Uma like escolhe a Tristana para o mid e leva o teleporte. Contra uma Cassiopeia. Portanto. Exatamente, o Dbed vai mid. Bad meat, é, foi para isso.
The Bad Mid. Ah, Kumari. Agora, quem é que é o jungler? É, lá está, é o Kha'Zix. É o Kha'Zix. Jogou bem ainda agora de Kha'Zix, estava a jogar muito bem. Verdade, é só apenas disconnects. É. Pá, ele e o Bati. top quase carregaram a equipa, né? O resto é que. Olha, não, o mid teve, estava muito forte. Não estou a perceber isto. Pá, o pessoal tipo, teve ali um babysit complicado, mas depois recuperou. É verdade, Mas e depois depois a olha. equipa, pronto, também não ajudou, não é? É verdade, sim, senhora. Mas pronto, também é um facto que podia ter jogado melhor. Mas também era pedir muito com aquele campeão. Aquele campeão, mano. Muito bom, muito bom. Epá, porque é que ainda não deram lock nesta porcaria e não Pá, estão já porque eles com. estão a falar e é complicado. É sempre complicado estes momentos. O pessoal, É há muita equipas tensão, muita é muito. tensão acumulada. Ux, que grande gol. É o que eu tenho a dizer. Gol do Pizzi, só no FIFA. Só no FIFA, oh meu amigo. Oh meu Deus, tu viste o jogo dele, o último? Aí não esquece, o último jogo dele o gajo estava morto. Na segunda parte o gajo estava mesmo a pedir para sair. Não sei como é que o gajo continua em campo. Eu vou-te Vamos antes explicar. comentar esse jogo em vez de comentar este. Porque o treinador não quis. É pá, completamente. O gajo estava. É que o gajo não se fazia às Foda-se, bolas. penalti, caralho, esta merda, mano. O gajo Foda-se, nem levou falta é. duas ou três desmarcações fáceis que o gajo nem sequer Sim, se mas mexeu. o gajo aquela que ele mandou, tipo, Desmarcou o gajo. um chapéu para o segundo andar, tipo, o gajo teve uma boa recepção, faltou o resto. Mas tem dias, ele tem estado a jogar bem. Nelson Semedo, já ouvi jogar melhor? Sim, antes da lesão. Depois da lesão ainda não voltou o mesmo. O André Almeida joga melhor, impressionante. Estás a jogar contra quem já agora? Estou a Porto. Ai, tu dá cá vazada nesses gajos, ó Ah, balhote! claro, já estou a ganhar um zero. É sempre a dar calor. Ah, mas isto é. Nem estou ligado à net, nem nada. Estou com a equipa tipo do primeiro jogo da época. Olá, Johnny, coisas assim, estéticas. Portanto, o que é que tens a dizer sobre este jogo? Prognósticos. Vai ser interessante. Eu acho que no Onde é que achas que bot, está a chave? a equipa azul tem vantagem, parece-me. Porque o Brown consegue dar um grande sustain ao Kog'Maw e com aqueles long shots. Não sei como é que joga Elementalistic de Kog'Maw, mas quer-me parecer que joga bem. No top, acho que vai ser equilibrado, porque embora o Timoneiro tenha mais mobilidade e não sei quê, o Darius tem um grande sustain. É verdade, concordo. Aí no mid. No mid, eu acho que a Ahri vai dar muito trabalho àquela Morgana. Se a Morgana se deixar apanhar pelo charme e se não conseguir dar os stuns dela, porque a Ahri tem uma grande mobilidade e consegue fugir facilmente, aí dou a vantagem à equipa vermelha. Na jungler, claro, dou a vantagem à equipa vermelha porque a equipa azul Por não tem muita tudo o que experiência. sabemos, né? É verdade. Bitocha é aquele elemento que só mesmo para ser uma surpresa. E a surpresa é ele mais já do Warwick. Pois já. E nem foi banido. É, eles. Em vez daquele Nasus, em Por vez acaso, daquele Nasus, se calhar. sinceramente, estou curioso É porque é para ver assim, o que. também ele do Warwick também não tem muita experiência, portanto é mesmo só estar ali a farmar. Portanto, banirem um champion de um jogador que não tem assim muita experiência É era um verdade, é verdade. Mas ban fodido. é sempre um champion que consegue dar um bom engage e consegue Sim, sem dar dúvida. Sem um dúvida. silence só, diremos assim, para um gajo durante um bocado. E E isso é no late game brutal. manda aquele ulti que faz muito dano, mesmo que ele morra. Vai ser interessante, mas eu estou um bocado inclinado para a equipa azul. Mas vamos ver. Vamos ver agora. Certo? É verdade. Lembras? É verdade.
Pois é. Então, e sobre o Benfica? O que é que tens a dizer? Epá, o Benfica está muito bom e recomenda-se, pá. Por acaso estou a gostar de os ver jogar. Epá, Este último jogo o último notava-se que os tempo gajos estavam completamente partidos. Não devem ter feito uma recuperação muito bem feita. foi muito degradante, não tenho Foi, que foi, foi. dizer. Mas a primeira parte, quando eles deram a volta ao resultado, aí estavam a jogar muito bem, podiam ter marcado Então. 2 ou 3. Tinha lá um guarda-redes do Porto. Está aparecendo a stream. Bora lá, Jonas! Já está. Ah, falhou. Ah. Até nem parece o Olá, John. Pô, impressionante. Um para um com o Casillas e falhou. Pois Jonas tenta o calcanhar, mas. Pessoal, já temos som? Já temos som, é verdade. A imagem é que ainda não. Está um bocado fresco ainda. Está a imagem. É porque já é tarde. É, eles não querem acordar os Já vizinhos. foste ver se a stream está a dar bem ou está tudo preto? Por acaso não fui. Mas eu confio, sou eu que estou a fazer. Ah, ok. Então é na boa. Será que vamos ver o primeiro invade do torneio? Ainda não houve nenhum invade, estou a ficar triste. A sério, não houve invite? Não, Mas já este. houve face checks. Ah, tá bem, mas isso não é a mesma coisa. Ah, não, mas isso é que tem cenário. Mas Olha, se olha que vai calhar. ser agora, parece-me. Vês? Eles ouviram-me. Eu acho que sou vidente. És vidente. Olha, e são as duas equipas que vão fazer. Ah, não, hoje é só cheque. Está giro. E insistem. Vai. Vai para cima deles. Será não, né? Pussis. Eles sentaram. É verdade, é verdade. Há que dar mérito. Fica em cima da ward deles. Vai para cima. Fiquei a pisar, a ver se rebenta. Mas eles estão a querer conversa. Estão a querer conversa. Estou com fome. Por acaso, agora que falas nisso, acho que vou buscar umas bolachinhas. Não eras tu, mas estás bem, pode ser. Volto já. Sério. E pronto, é assim que Pascoal me deixa aqui na mão entre um jogo de FIFA e um jogo de LOL. Jonas cruza. Ah, ridículo. Não E perdi pronto. nenhuma kill, já não é mau. Já perdeste nada, meu. Perdeste só aqui um desabafo. Já temos ação. É verdade. Olha, roubaram-me uma bolacha. Isto também. Como seria de esperar, o Kha'Zix vai invadir a jungler. Ah, não, vai só pôr ward. Se calhar não era má ideia dele tentar dar um invade. Microglu. Muito bom, muito bom, muito bom. Enquanto o jogo está neste empolgante momento, o Benfica continua a fuzilar o Porto. Assim é que é. Mais do mesmo, portanto. Claro. Este ano fomos presenteados com Não, este ano inúmeras demos só jajões. Ah, inúmeras ganhem-nos lá, vitórias. perdemos os derbys todos, mas quem é que vai ganhar o campeonato? Ah, pois é, bebê. Essa que é a pergunta. É, pois é. E a equipa vermelha no top a ganhar uma ligeira vantagem. Em termos de minions, está a ganhar por 10 aos 3 minutos de jogo. A Yasuo no último jogo também estava a ganhar por 10 ao Zed. Pois, mas o Foi o que Yasuo disse. era um bocado fraquinho do que se viu. Não é verdade. Mas
Ainda não se viu um Yasuo neste torneio. Pode ser que Não para se Team. viu porque não deixaram. Porque não deixaram. Para Team Solo Raids ainda passar, se calhar ainda vão ter uma sorte dessas. E o primeiro flash! É verdade, e quase que está morto. E estava tipo assessoríssimo. Oi, e agora vai ver primeiro aquilo, queres ver? Ah, não, porque teve ajuda. Não sei não. Ui, bem jogado. Muito bem jogado. Um bom escape. Uma boa, um resto. E eu, se fosse esta Irelia, considerava. Eu não sei qual é que, se ela tem potes. Irelia tem. Ok, ela tem Irelia. Tem. aquele item. Mas é um bocado arriscado Meu ela ficar aqui. Deus! Isso não morre. Aquele item da vida, pô. Tem calma. E está. É como eu disse, no mid, aquele charme. Está aqui a haver uns rapes muito Tá, sim, agressivos. senhora. A equipa vermelha está muito agressiva. A tentar ganhar vantagem já no early O game. E early game. o timoneiro já está outra vez a soro. Olha, Este Darius é muito forte. foi a Batman. Ele foi à base, deu TP Foi. e já está a soro outra vez. Então está completamente tramado. Sim, mas o Darius está sem mana. Não que isso impeça alguma coisa, mas pelo Exato. menos impede-o de farmar, que é o que estamos a ver. Quem tem cu tem medo, já dizia a minha mãezinha. Eu acho mesmo assim é complicado contra um Darius porque nem debaixo da torre ele É vai lá com o Q. verdade. Realmente é um champion ao pé. Aí está, e autogol. Parece. Ou então foi o Mitroglou. Que Pois interessa é, como fica marcou. senhores telespectadores, o Benfica continua a ganhar. 3-0 ao Porto. Ora bem, neste momento, em termos de gold, estão mais ou menos empatadas. A equipa vermelha leva uma ligeira vantagem. Em termos de farm, é que o top, a equipa vermelha, tem uma grande vantagem já. Mas por outro lado, também o bot da equipa azul também tem vantagem no farm. Tá sendo interessante o jogo. Está a falar do jogo do LoL ou aqui do Benfica? Do Benfica, do LoL. Ah, ok. Meu Deus. E o Leon agora um engage. É verdade. Ia ficar a um de levar o seu standzinho do Brown. É verdade. Este jogo vai ser tem uma vertente muito interessante porque o grupo pode ficar completamente empatado. É, mas isso tem que haver. Aí eu duvido que isso aconteça. Tem que haver uma diferença de. A equipa vermelha tem que ganhar por 17. E. Não creio que isso vá acontecer. Mas pode acontecer, é verdade. Olha, eu já não me admiro nada neste torneio, digo já. Já tivemos um mega rape no último jogo do grupo B. Que foi por mais de 17, portanto. Se bem que Será que é agora? ah. Não parece. E pronto, e acabou o jogo do Benfica. Tinha o telespectador por 8 minutos de jogo de LOL. Vou desligar a consola. E mais uma vez o top. É verdade, mas ele não faz, ele não, o top da equipa vermelha não está a utilizar bem as habilidades do Darius.
ele devia dar um auto-ataque e depois com o W dava logo outro auto-ataque seguido. E ele não está a fazer isso. E esse auto-ataque tira muito dano, esse segundo. E ele não está a fazer isso. Mas pronto, está em superioridade. E temos agora. Pelo menos pôs em sentido a Dá-me só um Irelia. minuto. Força, força. Lá está, será que é agora? Ah, que mal agora. Regressei, ainda não houve primeiro aquilo. Houve agora um flash do Darius para tentar matar para baixo da torre, mas foi muito mal jogado. Obrigá-lo a ir à base. O primeiro fail do jogo. É verdade. Será que vamos ter gank? É verdade. E parece-me que vai haver a morte. E...